Mano, eu tô quebrado, eu não tô conseguindo sair da cama. Meu time jogou pra caralho, fiz 3 gols aí, 4 gols. Foi até pro telão do Superstar Soccer. Acabei de acordar, galera, com o jardineiro limpando a piscina, quebrando tudo. É meio-dia, eu tinha marcado pra acordar 2 horas. Mano, eu tô quebrado, coluna, bunda, panturrilha, tudo doendo, velho. Meu Deus. Mas, creio que deve estar um lindo dia, porque ontem tava calor, velho. Mano, obrigado Deus, obrigado Felas. Vamos ver como é que tá o nosso dia. Mano, isso aqui é de Playboy, velho. Olha isso, entendeu? Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Pai tá on. Pai tá on em Guarujá, chama. Lindo dia, belo dia, velho. Bom dia, o pai tá on em Guarujá, Felas. Quebrada venceu, tio. Como é que eu tô quebrado, eu tô. Ai, minha coluna. Ele toma ali com o nosso limpador de piscina aí, jardineiro. Ele tá limpando a piscina pra nós aí hoje. Bom, pai, bora. Te incomodei muito? Nada, acordei. Incomodou pra caralho, pai. Bom dia, bom dia, bom dia. Imagina, mano. Academia na garagem, velho. Olha que legal. Nossa mansão, mansão hype, vai ter academia, tem academia já. Eu ainda não tirei, coloquei, instalou, foi tudo certinho. Pelo fato que tem a Lambo do Vitor aqui, né? Ela furou o pneu. E a gente não consegue. Caralho, onde eu vou ter na minha garagem, velho? Não! A Lambo, filho, academia. Mano, nunca imaginei que eu ia estar em Guarujá. Uma academia. Uma Lambo dentro da minha garagem, velho. Costas, olha que legal, dá pra treinar costas. Panturrilha. O que mais? Costas. Quadríceps. Caraca. Costas, mano, costas vai dar pra fazer um treino pesado, mano. Posterior de perna. Posterior de perna. Faltou um supino aqui, né, velho? Mano, velho, isso é louco. Costas vai dar pra treinar, velho. Peitoral também tem halteres. Então, mano. Caralho, pesão pesado ali. Pesão pesado é foda, né? Então vai vir coisa pesada aí, filho. Vai vir coisa pesada, mano. Conhecer na academia aí, vai ter academia na mansão, velho. Novidades aí, todo esse maquinário foi trazido aí pela Energy Drink, tá com a gente, né? Nosso energético, nosso Life Strong, né? E, inclusive, ele tá aqui, ó, Life Strong. Energético aí, patrocinador da Mansão Hype, que patrocinou a gente com aparelho de academia, velho. Então, o Victor vem hoje tirando a Lambo. A gente já vai movimentar aqui pra ter treino hoje, velho. Tem que ter treino, velho. A tiazinha também tá limpando a casa. O povo tá dormindo ainda, é meio-dia. Eu acordei com o barulho do. O barulho da limpeza. A Ju ali tá comendo um ovo. A tia tá limpando. Tamo aí, mano. A academia era pra ficar aqui, ó. Mas tô com medo de zoar o piso do cara. Tipo assim, eu sou uma pessoa que zoou, trocou, sabe, França? Eu não sou aquela pessoa que, tipo, ah, quebrou, arranhou, não. Então, eu sei que se eu fizer qualquer coisa aqui nessa casa, eu tô guro. A gente arruma. Então, tô com medo de arranhar o piso e ter que trocar, né? Inclusive, a gente colocou uma moto ali. Qualquer dano que a gente faça na casa, a gente troca na hora. Não tem problema não. Mas tá acontecendo, tá fluindo. A Mari ali tá pro cardio. Bom dia, vai fazer o cardiozão. A Mari veio de Balneário Camboriú aí. Sul do Brasil, fazer o cardiozinho dela também. E eu vou correr atrás da esteira. Logo menos. Vamos pra cima. Mansão Gamer com helicóptero, pai. Estamos vendo uma casa aqui com um helicóptero, velho. Ele ponto na realidade, né?
Então a gente tá correndo atrás da segunda mansão, galera. Top, essa foi a que eu curti, né? Vamos mandar uma proposta. E... você é corretor, pai? Corretor, cara. Fala pra galera aí. Tem imobiliária aí, a Dario Corretor já há 9 anos. Como que é o nome da corretora? Átila Consultoria. Sobrenome? Felipe Átila. Isso aí. Átila, Átila vem de algum país, alguma descendência? Não, algum... é, não, Átila é rei dos hunos, na verdade, né? Mas da família não é nada, é o pai que quis inventar aí. Então o nome da corretora é? Átila Consultoria. Átila, Átila Consultoria. Então vou deixar o Instagram, a gente veio dar uma olhadinha, galera, numa casa pra alugar pra gamer. Então é tudo protótipo, sabe? A mansão Hype tá já no protótipo, já quase pronto. E estamos vindo com outra proposta, que é a mansão gamer. Estamos ali com a Ingrid, também com o nosso editor. Tá vindo pesado, hein? Então, tem ponto, cara, qual a chance? Não tem problema pra entrar no condomínio, né? Já vem direto. Já vem direto. Precisa avisar alguém, Cor? Não precisa avisar nada. Aqui você desce do helicóptero aqui, tá tranquilo. Caraca, velho. O cara tem academia aqui, cara. Olha isso. Pezinho. Acho que eu vou pedir emprestado pro cara pra esse pezinho aqui. Porque o nosso tá faltando lá. Duvido muito que ele utilize isso aqui há alguns anos. Você imaginou que você ia... Opa, vai, pula, cai na piscina, é isso mesmo? Imagina! Ela quer entrar na água, eu acho. Hein? Eu acho que enfiei o pé ali sem querer. Imagina aqui. Continua. Ah, que você tipo, ia sair da sua casa pelo convite, tu grupo falou. Você saiu com 2 mil seguidores, você lembra? Eu tinha acho que 10. 2 mil? Imagina aí. E agora tá com? Tô com quase 160 já. Caramba, velho. Em um mês. Então, galera. É um projeto legal, é uma evolução legal. E isso a gente tá só no protótipo, mano. Tem uma quadra de futebol, a gente tá vendo uma parada que tem de ponto, mano. Qual a chance do canal ter chegado nesse nível, velho? A gente ser empresário do games, brincar com game, não sei, vamos ver. Tamo jogando o jogo. Casa totalmente automatizada, o portão abrindo lá embaixo. Você viu a sala ali de cinema, tem os players, tem um Xbox ali, tem um negocinho de volante. Acho que ela sofá tá é enorme. Você não viu ainda, né? Ainda não. Tem que ir lá ver. É tipo uma caixinha assim. Dá pra jogar no celular. Nossa, os caras tá como? Cortando o kit sem. Família toda aqui. Ah, mas é Play 3. Ah, não, tem Play 4 ali. Caraca, mano. Não. Tô vendo. Caraca. Cara. Grandezinho, hein, mano. Galera, você que tem um helicóptero aí, parceria, chama nas ideias que o pai tá on. Chama. Caraca, olha aquela outra. Pai tá um, nossa, cara, é pura, hein? Dá pra treinar aí, fia? Dá pra treinar. A gente faz com o que tem, faz com o que dá, tem que se virar. Senão... mas esse aparelho é bom, tá dando? Não, é bom, é bem bom mesmo. Bom mesmo. Só que eu tô franja, tá? Uma semana sem treinar, tá? Ah, mais ou menos, eu tô pegando a cascata. Nossa, tem. Esse cara passando hype aí, mano. A gente tem um bug aqui, mas tá quebrado. Vamos arrumar ele aí. É da casa de uso. E a academia logo menos aí. Tô esperando o Victor trazer a chave da lâmpada pra não expulsar. E arrumar a academia certinho. Não tem nada pra comer, filho. Nós estamos comendo maçã de café da manhã. Vou fazer uma comprinha ali. Eu tô marcando tudo que eu tô gastando. No final do mês eu vou mostrar pra vocês aí quanto que gasta pra manter uma mansão, pra gerar conteúdo, desde conta de água, luz, que fica 24 horas ligado, a alimentação, velho, faxina, o jardineiro, piscineiro, né, pessoa que limpa, a gasolina vai e volta, pedágio e tudo mais.
Vamos botar na ponta do papel aí. Tô indo ao mercado fazer compras. Tem um patrocinador meu descendo para conhecer o projeto, para conhecer a mansão, que é o patrocinador Guaramega, tá com a gente. Então não tem intuito de deixar a brama ali, né? A gente vai adesivar a Guaramega. Peço que vocês deixem nos comentários aí, sempre críticas construtivas. Pô, eu acho que poderia ser desse jeito, eu acho que você poderia fazer isso, aquilo. Porque para falar mal, é fácil ver o erro, é fácil julgar. Mas vê o lado bom, olha onde a gente chegou, olha o patamar, os patrocínios, a base, o investimento, tanto de tempo quanto de pessoas. A gente está dando emprego aí para 4 editores, né? Estamos dando emprego para mais 2 agora, que é a diarista e o cara que arruma a piscina, né? Fora todo o condomínio agora, pô, a gente é um contratante que paga... paga o condomínio aqui, então é muita coisa envolvida, né? Estamos mudando vida de pessoas aí, o anão. Então eu não preciso ficar falando, porque vocês falam, pô, não precisa ficar falando, mas muitas pessoas não vê, só vê o lado do negativo, só vê o lado, sabe? Tudo é negatividade no meu canal, brother. Vê o lado positivo, tamo hypando, tamo na loucura. E o que rola lá fora das câmeras, tio? É a loucura. A energia são as pessoas, são as amizades, né? São os conselhos que eu dou pra molecada, que não vai em câmera. Então você tá vendo que 10 minutos de um dia de 24 horas aí, né? Então, menos, cara. Crítica construtiva, Toguro, eu acho que você poderia fazer uma banheira do Gugu aí, não sei, mano. Agora, mano, isso e aquilo. Link da Mansão Hype tá na descrição. Deixa aquele comentário. Mansão Gamer, a gente tá correndo atrás, vai existir. Inclusive, tá vindo uma streamer. É tipo, vai ser a mansão das streamers, tá ligado? Então... ao invés de eu ficar aí, né? Não, mansão streamer, mansão hype, mansão game. Acabou. Caralho, Toguro, você vai ser o rei das mansões, sim. Vamos bugar o sistema. E tudo isso fideliza Shape Inexplicável, onde a gente divulga musculação, divulga atletas e por aí vai, mano. Deixa o like, deixa o comentário, fideliza. Tamo junto, é nóis.